Olá pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós vamos gravar Euro Truck Simulator. Estou começando aqui agora, novado aqui ó. Fiz só a primeira viagem que tem que fazer no tutorial. Agora vamos pegar nosso trabalho aqui ó. Nem caminhão tem, tá vendo? Vamos lá. Eu vou pegar, deixa eu ver, vou pegar esse aqui ó, de 3.000 pontos. Vamos pegar aqui e vamos embora pra viagem, pessoal. Vamos guardar na estrada. Bora. Ligar o caminhão. Bora. Já tá com a carga ali já, ó. Simbora, hein. Ó, oxi, bora. Opa. Bora. Sinal vermelho. Quase que eu passei. Quase que dá merda. Bora. Ó, cozinha. Vambora, hein. Opa, subindo, passei aqui. Bora, hein, galera. Abre a curva aqui, ó. Entrar aqui, ó. Bora. Ei, parceiro. Bora. A viagem é longa, hein. Vamos abrir a curva aqui. Tem que entrar aqui, ó. Puxa. Bora. Então a mensagem. Depois eu olho a mensagem. Não quero mensagem agora não. Bora. Último vídeo do canal, Madaga, Adaguele, chefe da TV, Deixa eu ter o vídeo pra você, papai. Obrigado, amor. 822FF, João daí, Vamos meter o pé aqui na estrada aqui, ó. Ih, buzininha feia, ó. Será que esse combustível vai dar pra chegar até lá? Eu vou abastecer que não vai descontar, né, meu mesmo? Pronto. Ih, que é pedágio? Pedágio. Só reduz. Opa. Bora. Valeu. Vambora. Pode aí, pessoal. Pode aí, ó. Vou dar meu passando aí não. Quer entrar aí na cara dura? Vambora. E ó. Ó. E bate também. Tá assim não dá não, tem que ser assim mesmo. Vamos assim. Oxi. E falta muito ainda, tem que ir pra Berlim. Nós estamos indo pra Berlim, velho.
Você tá louco, chão pra caralho. Vamos meter o pé aí, vamos ver o que vai dar aí. A parte vai cortar aí, uma faixa só. Vambora. Pegando estrada, hein, estrada. Pai, pra eu ganhar o celular, eu vou estar aí, entendeu? Vamos abastecer o caminhão aqui, ó. Só tem 3 pontinhos aqui de gasolina. Só abastecendo, hein? Chega, vambora. Isso, encheu o tanque lá, ó. Lógico que você paga com a empresa, você trabalha pra eles aí. Oxe. Quer que eu pague, né? O combustível do caminhão dele, né? Oxe. Amanhã, quando eu for adulto, eu vou fazer um cartão de carro e você vai comprar um carro pra mim? Sim. Ó, meteu o pé aí. Vamos meter o pé nessa estrada aí, ó. Ó os carros, ó. Oxi, quase pegou. Os carros devagar aqui na minha frente, ó. Sai da frente. Olha os urubu voando lá. Tá cheio de carne nisso, só pode. Na curva, cortando a curva. Não vai dar não. O cara acelerou agora, né? Acelerou, né? Você resolveu acelerar, né, filhão? Vambora, vamos? Fica de pé. Vai. Isso. Vai dar merda. Se não vier carro, corre de novo, ó. Tá vindo no portal, ó. Isso, bora. Ih, o carro bateu. Só pode, deve ter batido, deu pau ali. Deve ter dado pau. Cara, bonito demais, ó.
Piscar o olho, quase que eu meti na parede, na pilastra. Que isso, tá metendo o pé mesmo, servidor. Bora. Olha os carros lá, ó. Quer me ultrapassar na cara dura, velho. E comando, e aí? Ó. O cara nem buzina, velho, nem retribui. Cumprimentando o camarada nem retribui pra mim. Vambora. Mete o pé, parceiro, mete o pé. Não tem negócio de seta não. Vamos que vamos, hein? Vamos que vamos. Tá chegando já, só pode. Pronto. Eu vou pegar a estradinha ali. Pegar a direita, a esquerda. Aqui agora. Tô chegando já, ó, ao finalzinho. Oxi. Ai, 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 ai. Ih, já era. Bati, velho. De dano à carga e do caminhão. Ó, Berlim. Cidade de Berlim. Tá chegando, essa é a entrada. Que isso, velho. Opa! Ei! Vai. Vai.
Vamos jogar aqui a câmera aqui em cima, aqui, ó. Vamos chamar. Aí, ó. E faz. Isso. Certo. Fazer tudo. Isso. Puxa pra frente. Isso, freia. E dá uma acertadinha aqui. E vai ser onde roda aqui, né? Vai. Pronto. É isso aí, pessoal. Ficou esse vídeo aí pra vocês. 17 minutinhos, pouquinho. Mas se gostou, deixa seu like, compartilha, não se esqueça de se inscrever. Que vamos ter uma série de caminhão também. Vamos planejar aí um dia caminhão, outro dia Minecraft. Outro dia Minecraft. Fica assim, tal. Até mais.